Ela não tinha nome, nem idade, nem um rosto que alguém se lembrasse. Era apenas uma sombra movendo-se pelas frestas da cidade, uma menina feita de fome e silêncio. Para o mundo, ela era invisível. Para si mesma, era apenas frio. O asfalto gelado queimava seus pés descalços e o vento cortava sua pele fina como vidro. Cada dia era uma batalha silenciosa pela sobrevivência, uma guerra travada num corpo pequeno demais para tanta dor. Em sua busca desesperada por um refúgio, ela encontrou um carro antigo, abandonado, no fim de uma rua esquecida, onde o tempo parecia ter parado. A pintura, um dia azul como o céu, agora estava desbotada, coberta por camadas de poeira e ferrugem que contavam histórias de chuva e esquecimento. Os pneus estavam murchos, rendidos ao peso dos anos. Para qualquer um, era apenas lixo. Para ela, era um palácio, um santuário contra o mundo que a havia descartado. Com esforço, ela abriu a porta que rangeu como um gemido de dor. O interior cheirava a mofo e a um passado distante. Ela se encolheu no banco traseiro, abraçando os joelhos. Ali, pela primeira vez em muito tempo, o vento não a alcançava. O frio era um pouco menos cruel. E o silêncio era diferente. Não era o silêncio vazio da solidão, mas um silêncio pesado, denso, como se o carro guardasse segredos em seu coração de metal. Nos primeiros dias, aquele carro foi seu paraíso. Durante o dia, ela observava o mundo através do vidro trincado, vendo as pessoas passarem sem nunca olharem em sua direção. À noite, ela se encolhia, fingindo que o estofado rasgado era o abraço de uma mãe que nunca conheceu. Mas havia algo naquele refúgio que a perturbava, algo que vinha da parte de trás, o porta-malas. Às vezes, quando o silêncio da noite era absoluto, ela ouvia. Não era um som claro, mas uma vibração, um murmúrio quase imperceptível, como o eco de uma canção de ninar triste. Outras vezes, um cheiro estranho invadia o carro, um odor adocicado e metálico, que a fazia franzir o nariz e sentir um aperto no peito. Ela tentava ignorar. Diziam-lhe que a fome criava fantasmas, que a solidão inventava monstros. Mas os sinais continuavam. Certa manhã, ela encontrou um pequeno laço de fita vermelha no chão, perto da fechadura do porta-malas. Estava velho e desbotado, mas ela sabia que não estava ali antes. Quem o teria deixado? O medo começou a crescer dentro dela, uma semente escura plantada em seu coração. O carro, que antes era seu abrigo, agora parecia uma gaiola. O porta-malas, uma porta trancada para um pesadelo. Ela se perguntava o que havia ali dentro. Uma parte dela, a parte que ainda sonhava, imaginava brinquedos esquecidos, um tesouro de criança. Mas a outra parte, a que conhecia a crueldade do mundo, sentia um terror gelado. Essa dualidade me faz pensar. Quantas vezes na vida nós encontramos um abrigo que aos poucos se revela uma prisão? Quantos segredos guardamos em nossos próprios porta-malas, com medo do que encontraremos se tivermos a coragem de abrir? Uma noite, a curiosidade se tornou mais forte que o medo. Impulsionada por uma força que não compreendia, ela se arrastou para fora do carro. A lua cheia banhava a rua deserta numa luz pálida, fantasmagórica. Suas mãos pequenas e trêmulas tocaram a fechadura enferrujada do porta-malas. Estava trancado. Ela forçou, puxou, mas o metal não cedeu. Derrotada, encostou a testa na lataria fria e, pela primeira vez, chorou. Não de fome ou de frio, mas de uma angústia profunda, um pressentimento de que a resposta para sua própria história estava trancada ali dentro. Foi então que ela viu, enfiada na fresta da fechadura, quase invisível, havia uma pequena chave de metal, presa a um cordão de couro puído. O coração dela disparou.
O ar ficou pesado. Era como se o próprio carro estivesse lhe oferecendo a verdade. Com os dedos tremendo, tanto que mal conseguia segurar a chave, ela a inseriu na fechadura. O som do metal girando foi o barulho mais alto que ela já ouvira em sua vida. Um clique seco, final, que ecoou no silêncio da noite como uma sentença. Ela hesitou. Uma voz em sua cabeça gritava para ela correr, para fugir e nunca mais voltar, para deixar os segredos enterrados. Mas outra voz, mais profunda e antiga, sussurrava que ela precisava saber, que não se pode fugir de quem se é. Respirando fundo, ela levantou a tampa pesada do porta-malas. O cheiro a atingiu primeiro, forte, avassalador, o cheiro de flores murchas e de tempo parado. E então ela viu, não havia monstros, nem tesouros, nem nada que sua imaginação pudesse ter previsto. Havia apenas uma pequena mala de madeira, gasta pelo tempo. Ao lado dela, um único sapatinho de bebê, branco, imaculado, como se nunca tivesse tocado o chão. E dentro da mala estava a sua história. Havia uma manta de lã macia, com um cheiro fraco e familiar de lavanda. Dentro da manta, um pequeno urso de pelúcia, com um olho de botão faltando. E debaixo de tudo, uma única fotografia, amarelada e gasta nas bordas. A foto de uma mulher jovem, com olhos cansados, mas um sorriso gentil. Ela segurava um bebê nos braços. Um bebê enrolado na mesma manta de lã. Um bebê que usava um pequeno laço de fita vermelha no cabelo. E a menina soube: aquele bebê era ela. Aquela mulher era sua mãe. Aquele carro não era um carro qualquer. Era o último lugar onde ela estivera com sua mãe. Aquele porta-malas não guardava um monstro. Guardava o fantasma de um amor desesperado. As peças do quebra-cabeça se encaixaram em sua mente com uma clareza brutal. Os sons que ouvia não eram do vento. Eram o eco da canção de ninar de sua mãe. O cheiro não era de mofo. Era o perfume das últimas flores que sua mãe segurou. O carro não fora abandonado. Fora o último refúgio de uma mãe sem ter para onde ir, que fez de tudo para proteger sua filha, deixando para trás o que tinha de mais precioso antes de desaparecer para sempre. A crueldade do segredo não estava no que havia no porta-malas, mas no que não havia. Sua mãe, ela havia sido deixada ali, não por falta de amor, mas talvez pelo excesso dele. Um sacrifício silencioso, um ato final de proteção. O mundo não a havia abandonado. Sua mãe a havia salvado, da única maneira que pôde. Naquele momento, de pé sob a luz pálida da lua, a menina órfã morreu, e em seu lugar outra pessoa nasceu. Uma menina que tinha uma história, uma menina que tinha uma mãe, uma menina que carregava dentro de si a força de um amor que nem a morte, nem o tempo, nem o esquecimento puderam apagar. Ela não chorou mais. A dor ainda estava lá, profunda e vasta como o oceano, mas agora tinha um nome, tinha um rosto, tinha o cheiro de lavanda. Ela fechou o porta-malas com cuidado, como quem fecha um livro sagrado. Voltou para o banco de trás do carro, mas desta vez não se sentia mais uma intrusa. Sentia-se em casa. Abraçou o ursinho de pelúcia com força, o olho de botão faltando como uma testemunha silenciosa de seu passado. Ela não era mais invisível. Ela era a guardiã de uma memória, a herdeira de um sacrifício. E naquela noite, pela primeira vez, ela dormiu em paz, embalada pela canção de ninar, que agora soava claramente em seu coração. O silêncio não era mais assustador. Era a prova de que o amor, mesmo quando silencioso, nunca morre de verdade. Ele apenas espera ser encontrado. Essa história me toca profundamente e me faz pensar: qual é o segredo mais doloroso que você já teve que descobrir para poder finalmente se encontrar?